Sekretaris Jeral Partido Fretiling Maria Alkatiri HTT, Sekria Fatin Dignu Ba Arte Marsial No Ritual Sirah. Sekretaris Jeral Partido Fretiling Maria Alkatiri Hateten, Banghira Kandidato Presidente Republika Francisco Guterres Luolo Reeleitu Ba Presidente Republika, Se Propoin Ba Guvernu, Atu Reativa Atividade No Legaliza Grupo Arte Marciais No Arte Rituai Sira. Alendene, Se Criamos Kondisaun Diak Ba Grupo Arte Marciais No Rituai Sira Ia Territorio Nasional. Tama Politika Reativa Atividade Grupo Arte Marciais Nian, Partido Fretiling Prometeona ia Kongresu nebe halau ia Fulan Marsu tinang Riurasan Rosivalu ia Munisipi Bobonaru nune tengki implementa. Fretiling perbeku si makbok filafari. Tapane saya wana rei. Sira gora regal orda. Sira bela harus ibe aktividari tomak ia raila. Tok ira dua sao. Pai be para tahalo buat sir neo hotu sira teki ia kondisoi. Primeiro set. Estado tem que dar sede para artes parciais, artes rituais. Segundo, que do para treino e para graduação. Se ele tem que ir aqui do ainda para se revelar o treino e a graduação, tu ir ler. Terceiro, com condições, se ele é roto, se ele não precisa hora, a tu falar em super, mas a tua boa, para halo gradasal. Vai ver sir pai na mana lo sir bak sala. Istabu bak sala. Tau sir bak na destino. Ita tega sumbi ita di sala. Para tu kuris di tene sala ita berbeo tega sibu kata ita halo sala. Agora la legal ona sir halo sir di gradasal ite. Mestri sir beho tiga ketika rapat pada halo gradasal. Ita kubina sira bermain halo ini o bandera nasional. Arte Marciais no Rituais nebe antes ne guverno anterior de Sidi Taka, Makanesan, Kemane Koan Raiklaran, Korka. Ikatan Kerasakti, IKS, no Persaudaraan Seti Hati Terate, PSAT, Seti Seti, Kolimau 2000, no Santo Antonio, tambah konsidera kria instabilidade ia sosiedade nilaet, maibe ia mandato itavu guvernian de Sidi, Odi Reativa, Agustino da Costa, Dilma Sujeti, GMN.